I just give up when the going gets tough. All I ever do is run. Sorry that I'm not enough. I'm sorry that I just give up when the going gets tough. All I ever do is run. I'm sorry that I'm not enough. I'm not enough. 4 a.m. in my room and I'm high again. Always treading caution, society's a lion's den. Feeling pain, I'm just wishing that the shit would end. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou a Lana Carolina, essa aqui eu sou eu suada, nojenta, cansada, morta. E esse aqui, ele é o meu canal. E eu tô morta de cansada, gente, porque foi assim, hoje a aula terminou, acho que foi uma, que 5 horas a aula terminou. Aí eu tive que imprimir algumas coisas e também eu fui comprar algumas coisas que eu quero mostrar pra vocês, inclusive quais foram as comprinhas de hoje. Comprei... Eu não vou falar, não vou dar spoiler, tem que ver o vídeo até o final pra saber o que eu comprei. Eu tô pensando seriamente em continuar aqui deitada e não fazer mais nada e morrer pelos próximos, sei lá, 10 anos. Mas sem enrolação alguma, eu vou estudar ainda. Eu não tenho a mínima ideia de que horas que é agora, gente. A mínima. Ri, que horas são? Acho que 8 horas. Meu Deus, já são 8 horas. Então, gente, assim, a gente não tem muito tempo a perder, não. Ha! Minha cama hoje, ela tá mais gostosa que o normal. Vou mostrar rapidinho as coisas que eu comprei pra vocês. Um é O Poder do Hábito. E esse livro aqui tá todo mundo falando, todo mundo gosta muito e tá, tipo, vendendo que nem água. E eu comprei também pra ler, porque ler nunca é demais e agora eu tô com o hábito de ler. Essa é a segunda belezinha, Rápido e Devagar, Duas Formas de Pensar. Eu tô muito feliz com essa minha leitura e quero começar ela logo. Esse livro aqui é O Poder do Subconsciente, do Joseph Murphy, acho que é isso. E eu tô bem animada com essa leitura também, são várias indicações que eu tive, então daí eu resolvi comprar. Esse é outro livro aqui, por indicação da minha professora de redação, e todo mundo fala muito bem. E eu acho que esse tipo de livro é uma leitura muito boa, que te dá conteúdo pra vida, assim. Dá, sabe, repertório, mas não pra fazer vestibular e fazer redação. Pra vida, assim, eu acho interessante. Então, eu tava louca pra comprar esse livro. E o último livro que eu comprei é esse livro aqui. Ele é Psicologias, uma introdução ao estudo da psicologia. Foi por indicação que eu acabei comprando ele. Porque, pra quem não sabe, eu tô fazendo faculdade de psicologia. Então, falaram que é um livro muito bom ter em casa. E eu também dei uma passada na Calunga, mas eu fui lá especificamente pra comprar isso. Então, não foi, tipo, algo... Meu Deus do céu, estou na Calunga pra comprar 1000 post-its e cadernos e tal. Eu comprei esse fichário. Eu vou tirar aqui pra vocês verem. Então, eu comprei esse fichário aqui, e lá na loja onde eu comprei foi na Saraiva, nas livreiras Curitiba ou Saraivas, que eu comprei aqueles livros, eu comprei também uma coisa que vocês vão amar. As folhas são pontilhadas. E por que eu comprei fichário? Porque assim, gente, eu vou ser bem sincera com vocês, eu tô na faculdade, eu quero testar coisas novas. E fichário, quem acompanha aqui sabe que eu sempre tive um negócio de não conseguir lidar com fichário. Então, como agora ainda não tô extremamente corrida com a faculdade, primeiro semestre, começou agora... Eu vou tentar usar fichário, porque eu vejo as pessoas usando e parece ser super prático, até porque eu comprei um furador, eu mostrei num vídeo pra vocês um furador, e eu tô tendo muitos textos pra ler. Aí desses textos eu vou acabar furando eles, colocando nos fichários pra eu estar sempre ali, e eu não vou levar ele pra faculdade, eu vou deixar aqui em casa mesmo, mas eu vou deixar tudo organizado, as minhas anotações ali. E pra faculdade eu vou só acabar levando isso aqui, que é tipo super leve, não faz diferença na bolsa, e daí eu chego em casa e eu arrumo as minhas anotações. Por enquanto é isso, mas provavelmente depois eu vá mudar ou não, me adaptar, não sei, depois eu faço um vídeo aqui no canal contando a minha experiência usando fichário. Mas agora eu vou arrumar o meu cantinho de estudos pra deixar já organizado, pra daí ir pro banho e voltar a estudar. Então vem organizar ele junto comigo. Tell the reaper to take my life with a scythe quick. Why is pain the only thing my brain can siphon? I've been on a journey trying to find some enlightenment. Why is death the only concept that gets me excited? Should I stay or go? That's been on my mind. Feel like you'll get bored of me, I'll be a waste of time. That's Olha como que ficou o cantinho, eu já deixei ele arrumado com o papel que eu vou anotar, com as canetas. E esses são os textos que eu preciso ler pra semana que vem, então são vários textos, mas conforme o estúdio vlog for passando, eu vou mostrando pra vocês. E qual que é a minha roupa? Isso aqui é do positivo que eu estudei lá. Aí eu coloquei uma camiseta manga comprida, porque tipo, de manhã tava meio frio. Aqui minha calça preta, a única calça que eu tenho, que eu adoro. E aquele Adidas, mas agora eu preciso ir pro banho logo, chega de enrolar. Agora você não leva um acampamento, uma decoração. Leva uma decoração. Tipo, mínimo.
Olha as, tipo, cheguei do banho agora. Você não tem noção. Eu tô, tipo, morta. Muito cansada. E daí, eu deitei ele na cama morta. Deu, não, vou ter que procrastinar um pouco, mas só um pouquinho. Aí eu coloquei o vídeo dos guri e, meu, eu sempre dou muita risada com os vídeos dele. Enfim, agora são 9:30 da noite, só agora eu vou começar. Mas lembre-se que nunca é tarde pra começar. Começar a morrer, se for. Brincadeira, gente, eu tô um pouco desanimada e cansada, mas vocês também precisam ver que nem sempre é produtividade a mil, animação e motivação, mas tem coisa que a gente só tem que fazer. Eu vou começar por um livro, por esse livro aqui, Problemamente Corpo. E eu tô com um xerox dele aqui, e xerox. Enfim, eu tô com uma cópia aqui de uma parte desse Problemamente Corpo, e eu vou tá lendo aí, fazendo aquela leitura ativa, e vou tá fazendo as anotações nessa folha que eu comprei, mas bora lá estudar comigo então. E é óbvio que eu vou colocar um lo-fi pra estudar escutando lo-fi. Tell me, is it too late to change? And don't say that I'm trapped in my old ways. I've been going through some mood swings today. So don't bother to ask if I'm okay. Food stains on my sweater, what do you think? Been running low on gas in my fuel tank. Mood gray as the weather when it do rain. Feel like I've been lacking the passion to do things. Oh, stuck in my cocoon, I'm consumed by the feeling that I'm running out of room. Like I can't breathe, like I need a bloom and escape from this place that I'm trapped in. Flapping my wings as a butterfly I can't be. Tell me in this metaphor, can I morph to a new me? To leave behind any regrets that'll beset me. I'm not defined by my past, right? I know that I'm a sad sight. Didn't get a wink of sleep last night. Thinking about all the mistakes that I've made, that I'll take to my grave if I stay in this place where I lack light. Can't quite figure out how to escape from my chrysalis. At war like a sweepstakes, never winning this battle of betterment. Fighting the sadness and bitterness developed from the habits I've settled in. I wish I wasn't introverted. I wish that I would talk more. I wish I wasn't awkward. I wish I didn't end up hurting all the people who I'm close to, who I've been acting cold to. I promise that it's inadvertent. I wish that I could show you the struggle that I go through. I need you to give me courage, yeah, I need you to help me. I need you to tell me. Tell me, is it too late to change? And don't say that I'm trapped in my old ways. I've been going through some mood swings today. So don't bother to ask if I'm okay. Food stains on my sweater, what do you think? Been running low on gas in my fuel tank. Mood gray as the weather when it do rain. Feel like I've been lacking the passion to do things. Oh, I was wondering if maybe you'd like to go to the beach and maybe get a coffee after or something, if that's alright. I've been working on myself, I know I say it all the time, but see when I'm with you, you make me feel divine. A different kind of happiness, your smile matching mine, fingers staying intertwined, your heart is always on my mind, yeah. I look at you and see a perfect girl, maybe from another world, but you don't have to feel the same, I get it girl. I could talk for hours about how you make me happy, and you can listen to my jokes and never stop your laughing. You can cry in front of me, I'll wipe away your tears with passion. See, this is how I've been really feeling. Ó, gente, eu tô fazendo mais ou menos assim que tá ficando minhas anotações. Tá ficando bem simples, mas é extremamente eficaz. Say what we have is not something, but you'll probably throw me in the trash and act like it was nothing. Or maybe we'll just fall in love and we'll not give a fuck. I could kiss you under moonlight as the stars watch from above, but I promise I'll do it all for you. I'll die before I'm tired of you. Agora já são 11 horas, então eu fiquei 1:30, se eu não me engano, já estudando. E eu vou fazer a leitura de um texto, na verdade eu não vou estudar ele, eu só vou fazer uma leitura inicial. Como eu estudo muito texto, eu acho que eu perco muito tempo se eu pego ele pra ler pela primeira vez e já fazer os estudos que eu preciso. Então o que eu gosto de fazer? Fazer uma leitura, tanto que aquele texto que eu tava fazendo hoje, eu já tinha lido ele anteriormente, geral, só pra entender o contexto, assim, do texto e tal. E depois eu faço uma leitura bem ativa, bem esmiuçando o texto.
E o texto que eu tô falando é As Técnicas do Corpo, e eu não lembro o autor, isso na verdade é uma parte de um livro, se eu não me engano é Maus, alguma coisa. Então se é pra ler, vamos ler, né? E eu tô pensando se eu grifo, se eu faço alguma coisa ou se eu só leio, mas eu acho que eu vou fazer aquela leitura meio ativa que eu gosto de fazer com lápis, circulando, puxando flash e tal, pra entender bem os conceitos. Então eu vou fazendo assim, nessa leitura aqui, e não vou fazer anotação nenhuma, só vou fazer mesmo esse tipo de leitura um pouquinho mais ativa, mas daí amanhã eu faço as anotações sobre esse texto aqui. So well, so well. I mean, I can't do anything, daddy can. I've been pretty on all you so well, so well. I mean, I can't do anything, daddy can. I've been pretty on all you so well, so well. I mean, I can't do anything, daddy can. I've been pretty on all you so well. Fiz a leitura que eu precisava fazer e eu tô tipo azul de sono, então eu não vou mais forçar. Eu vou lá lavar meu rosto, deitar pra dormir. Por hoje foi isso, espero que vocês tenham gostado. Um vídeo um pouco diferentezinho, eu mostrei umas comprinhas que eu fiz. Vou tentar ler alguma coisa antes de dormir, mas eu tô cheia de leitura por hoje. Dá like no vídeo, se inscreve no canal, estamos arrumo a 500.000 agora essa jornada. Tô muito feliz com tudo isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta aqui embaixo sobre o vídeo, eu adoro quando vocês interagem. Mas é isso, um beijo e até o próximo vídeo.